Om Gangarapataye Namaha Sharanaganesha. Om Gangarapataye Namaha Sharana Sharana. Om Gangarapataye Namaha Sharanaganesha. Bom dia, muito bom dia. Nossa, que dia gostoso, né? Eu tô sentindo assim, energia boa, né? Será que coisas incríveis podem acontecer para você aí? Para nós, né? Que assim seja. Para quem não me conhece, eu me chamo Lutomichi e vamos que vamos para mais um andar de uma matinal, tá? E hoje nós vamos ver o quê? Por que minha vida não anda? Por que minha vida não anda? Né? Vamos lá entender por que que as coisas travam aí? E como, né? Trabalhar essa energia. E hoje nós vamos ter só uma opção, tá? Que é uma leitura intuitiva, ela é mais profunda, e nós vamos ter só uma opção aqui, tá? Né? Enquanto eu embaralho as cartas aqui, eu quero agradecer a todos vocês que visualizam os vídeos aqui no canal. Um beijo grande no seu coração. Eu fico muito feliz com a sua interação aqui, tá bom? E se você ainda não se inscreveu, se inscreva, porque eu adoro ter a sua energia por aqui. E para você que curte, comenta e compartilha nos vídeos, um beijo grande no seu coração. Eu fico muito, muito, muito feliz de você fortalecer a egrégora aí de autoconhecimento através do tarô. Muito obrigada pelo seu carinho, tá bom? Se você ainda não conhece o canal de membros, vá lá conhecer. Qual que é o propósito do canal de membros? Levar um suporte para o seu autoconhecimento, tá? São várias sessões lá com acesso a vídeos educativos a fim, né, de te trazer um conhecimento, um suporte para você trabalhar aí essa questão sua, as suas questões, tá? E se você quiser participar, fica à vontade, né? Porque além de tudo, tem emojis maravilhosos aí para você usar, tá certo? E falando em canal de membros, eu quero agradecer aqui a Giovana Kraus, um beijo grande no seu coração. Tayana Ávila, agora eu falei certo seu nome, um beijo grande no seu coração. Kelly Leite, um beijo grande. Nath Melgaço e Eleonora Romão, um beijo grande no seu coração, muito obrigada pela sua participação no canal de membros, tá bom? Vamos lá então ver qual que é a energia aqui. Qual que é a sua energia? Vamos lá entender por que que a vida não anda. Roda da fortuna, meu amor, você tá passando por mudanças para que a vida ande, né? Vamos lá entender por que que essa sua vida não anda, por que que as coisas travam. E pode ser só em uma área da vida, pode ser em várias áreas da vida, tá? Você leve a mensagem, adapte para sua questão, se ressoar com você. Se não ressoar, jogue fora, porque são leituras gerais, tá? Nem sempre ressoa, faz parte. Vamos lá entender então por quê? Por que que a sua vida não anda? Questões kármicas aqui, tá? Não sei se vou aturar estes seus abusos. Não sei se vou suportar. Questões kármicas aqui, de vidas passadas, tá? Seus absurdos, você vai embora. Por aí afora. Ensaiei meu samba o ano inteiro. Pananana, pan. Comprei surdo e tamborim. Gastei tudo em fantasia. Era só o que eu queria. E ela jurou desfilar pra mim. Mas chegou o carnaval. E ela não. Desfilou, não desfilou, eu chorei, na avenida eu chorei. Não pensei que mentia, a cabrocha que eu tanto amei. Gente, que energia mais interessante essa daqui. Ó. Esse negócio é interessante que tá aqui. Minha escola estava tão bonita. Era tudo o que eu queria ver. Em retalhos de cetim, eu dormi o ano inteiro. E ela jurou desfilar pra mim.
Como trabalhar essa energia? Rainha de Paus, linda, você por aqui, muito bem-vinda. Sete de Paus, oito de Ouros. Mas chegou, Lua, Carnaval. Seis de Espadas, oito de Paus. E ela não. Desfilou, não desfilou. Olha, para a grande maioria aqui eu sinto, né? Apesar de eu estar cantando música de amor aqui, para a grande maioria eu sinto que tem uma questão aqui que envolve um aprendizado total. Mas o que pega mesmo está sendo na área financeira aí, para a grande maioria, tá? Para outras pessoas o que pega é a área amorosa. Uma coisa interfere na outra aqui. Tá? No sentido assim, ó, às vezes a pessoa tava com trava nas duas questões e aí conseguiu avançar no dinheiro, mas não conseguiu avançar no amor. E, ou vice-versa, tá? Ou ainda não avançou nenhuma das duas. Por quê? Porque eu sinto que há uma dinâmica aqui de que dificuldade de socializar. Existe aqui, são pessoas aqui muito voltadas, têm uma facilidade muito grande de absorver conhecimento. Tá? Você traz no seu propósito de vida aqui, tá? Na cartinha que você assinou no seu contrato de chegada. No seu contrato de chegada, você traz um aprendizado aqui, de aprender a socializar, de aprender a se comunicar melhor, né? Socializar e aplicar todo o seu conhecimento, né? Para fazer as coisas acontecer. Então, eu sinto que é um processo aqui de ganhar confiança, para conseguir até passar conhecimento para outras pessoas, entende? E eu sinto que o seu processo de aprendizado, ali onde quando você foi lá no seu contrato, você concordou de ficar nesse altos e baixos aí, tá? Com situações de espera para você aprender a ver a realidade como ela é e trazer à tona aqui a questão fundamental, que nós vamos falar dela agora, tá? Então, qual que é a sua energia, Roda da Fortuna? A vida vem trazendo mudanças para você entrar no ciclo da abundância, né? Para você libertar essa energia para sua vida fluir, de fato. Então, eu sinto aqui, por exemplo, que pode ser pessoas que tem uma questão de disputa muito forte aqui, tá? Inveja, disputa, excesso de controle, tá? E a inveja muitas vezes ela não é perceptível, e a inveja também ela traz aqui essa questão do me sentir pequeno, né? Muitas vezes a gente nem entende que a gente tá com inveja, mas a gente tá, entendeu? São as dinâmicas, né? Então, assim, existe aqui essa energia. Onde a pessoa tende, tá, a se colocar em situações complicadas, onde há sempre uma escolha de alguém por você, né? Então, assim, eu entro, por exemplo, num triângulo amoroso, e aí eu fico na espera, na expectativa que a pessoa me escolha. Só que esse processo de espera, ele não tá ali pra pessoa me escolher, ele tá ali para eu entender e resgatar meu poder pessoal, quando eu não tenho que esperar nada, eu tenho que fazer acontecer, entendeu? Você entra no trabalho, e aí normalmente você se vê numa coisa onde tem pessoas disputando com você, e às vezes você nem quer disputar, né? Mas você fica na espera que o chefe te reconheça, uma expectativa de reconhecimento aqui, entende? Que vem dessa questão aí da competitividade, do se sentir pequeno, né? Eu preciso me sentir reconhecido, reconhecida, né? Então há muita estagnação por conta disso. E isso quer dizer o quê? Que a gente mesmo não tem a percepção clara das coisas porque tá com a projeção dessa energia e a gente se sabota em várias horas. Entende? Então é uma energia que vem de vidas passadas para algumas pessoas de ancestralidade paterna, tá? Três de ouros, julgamento, eremita, rei de ouros, seis de copas, sete de ouros e quatro de paus.
né? Então, eu sinto que existe aqui um propósito, né, neste momento seu aqui, de aprender a ter uma visão clara a respeito de si, a respeito de tudo aquilo que você é capaz e a respeito de tudo aquilo que você já plantou. Então, eu preciso entender assim: eu plantei isso, estou colhendo isso, né? Ai, mas vamos supor, ai, mas eu detesto competição e só atrai gente que quer competir comigo. Eu preciso entender se de fato eu não tenho essa competição dentro de mim. Que às vezes a competição minha não é com os outros, é comigo mesmo. Eu fico lá me cobrando, me punindo, me isso, me aquilo, porque eu entendo que eu não tô valendo muita coisa e eu fico lá, cara, tá vendo? Ah lá, você não fez, tá vendo? É pra você fazer, você não fez. E fica nessa dualidade louca aqui, te matando por dentro, tá? Fazendo com que muitas vezes você gaste tempo demais questionando e tempo de menos fazendo, né? Esperando. Tá sempre na expectativa aqui, né? E é importante aí libertar essa energia. Entende? Eu sinto que você traz grandes sonhos, capazes de realizáveis, tá? Capazes de serem realizados, mas existe aqui esse medinho, que pode não ser percebido por você, né? Eu sinto que tem gente, quando perde a oportunidade, passa a mãozinha assim, ah, e agora? Né? Ou então, fica aí coçando a cabeça, será? Por que toda vez isso aí? Essa pessoa não decide, não? E esse chefe não vai me reconhecer, não? E esses amigos que chamam todo mundo pra sair e não me chamam? Né? A competição. Perceba, ela é sutil. A gente nem percebe. Então é importante trazer esse olhar, né? Eu não tô falando aqui pra te ofender de jeito nenhum. Porque todos nós trazemos energias, precisando serem desenvolvidas em nós. Eu tô falando aqui pra você abrir seu coração e perceber, pra você mudar sua dinâmica e ficar mais em voga, mais em alta. Tá certo? Você traz um grande poder de manifestação, de fazer as coisas acontecer, de grandes conquistas, tá? E de ter um relacionamento muito próspero, uma vida muito próspera, tá? Mas para você alcançar essa maturidade, é importante aqui trabalhar essa energia, haver um renascimento, né? Então eu sinto que você pode ser extremamente exigente e prefere ficar sozinho. Por quê? Porque você é chato, chata, né? Você sabe. Eu, não sou eu que tô te chamando chato, não. Você sabe. Você fala assim, não, eu sou chato porque eu cobro demais outro, sabe? Eu peço as coisas, ninguém faz. Eu isso, aquilo, o povo não, sabe? A coisa não flui, não anda e eu fico bravo, brava. Você sabe, né? Que isso faz de você um chato, uma chata, e você não gosta de ser assim, né? Por quê? Porque eu sinto que você é uma pessoa que traz muita alegria, na verdade. Você tem um poder forte de manifestar, de viver em prosperidade, e você tem uma personalidade também muito forte. E você tem uma essência vibrante, entendeu? Magnética. Mas isso tudo pode estar reprimido porque você não quer socializar. Quer socializar. E eu não quero socializar por quê? Porque eu me sinto pequeno. E aí, toda vez que eu vou socializar, isso se reflete e eu me sinto preterido, preterida. E aí eu choro, e aí eu acho ruim, entende? Eu tô sempre esperando que as pessoas façam, né? Que tal parar de esperar e fazer acontecer, né? Que tal pensar assim, ó, enquanto eu espero isso se resolver, eu vou viver minha vida, vou fazer minhas coisas, né? Ai, mas eu trabalho, Lu, como é que eu faço? Olha, trabalho enquanto, né? Se é algo que não depende do que tá fora do seu controle, né? Vá fazendo as outras coisas e joga, solta a energia para expandir, porque a gente fica na espera, a gente prende, né? Eu já falei aqui algumas vezes: o universo trabalha em contração e expansão. Então, quando eu fico apegado a alguma coisa, eu tô o quê? Contraindo a energia, ela não flui, ela fica estagnada. Né? Ou ela trava e desanda. Então eu preciso querer e aprender a soltar. Entende? E o que é soltar é confiar de que vem. Agora, tudo tem um tempo e enquanto isso não vem, enquanto seu lobo não vem, eu vou passear na floresta. Entendeu? Eu vou tomar conta das outras áreas da minha vida, daquilo que eu tenho controle. Entende? Para você aprender. Aprender não, para você resgatar, incorporar essa grande capacidade de gestão que você traz. Gestão em qualquer coisa, tá? Se você quer um matrimônio
um casamento, uma relação estável, você tem a capacidade de fazer isso acontecer lindamente. Se você quer um negócio próprio, a capacidade de fazer isso acontecer lindamente. Né? Se você trabalha no lugar, você dá o melhor de si para ser o melhor de todos, porque você tem essa capacidade. Só que isso muitas vezes fica reprimido pela humildade. Porque eu não reconheço que eu sou grande. E aí eu fico fazendo o quê? Me colocando como pequeno. Né? E aí acontece aí as coisas que você não gosta, a estagnação. Mas a estagnação vem para quê? Para você entender que a vida não para. O movimento gera movimento. Então, se há algo que não depende do meu controle e eu tenho que esperar, ou eu quero esperar, eu vou esperar fazendo outras coisas, né? Eu não vou ficar me consumindo por causa dessa espera. Entende? Depois nós temos estrela, as de ouros. Ó, as de ouro nunca ficaram. E eu sinto que você tem uma necessidade aqui grande de estabilidade, né? Mas a vida, você assinou no contrato, viver em grande instabilidade para você aprender a ter confiança em você. Para você resgatar a sua estabilidade interna. Rei de ouros. Aquele que nada abala. Pé no chão, sabe fazer as coisas. Diabo. Nove de paus. Três de copas. Esse povo devia ter impresso esse negócio de branco, né? Que aqui, eu fico ceguinha pra ler esse negócio aqui. E justiça. E justiça. Então, assim, eu sinto que você vem passando um momento de bastante reatividade agora, tá? Eu sinto que coisas vêm acontecendo aqui que você não acredita. Você fica assim, eu não acredito. Não acredito, isso de novo. Assim, outra circunstância, outra coisa, e eu esperando de novo. Não é possível, que eu vou ficar eternamente na espera da vontade alheia. Não tem lógica, né? Dá revolta isso aqui. Dá ódio mortal, entendeu? Dá vontade de matar o ser humano. Ou, né, por um outro lado. Tem aqui a questão do medo de ser, porque você se sente pequeno, existe um projeto, alguma coisa que você quer fazer acontecer, e você fica assim, mas agora tá difícil fazer esse negócio. Eu tento fazer por um lado, complica. Eu tento fazer pelo outro, precisa de dinheiro para não sei o quê. Eu tento fazer não sei o quê, precisa de documento burocrático e não sei o quê, e a coisa não anda. Né? Ou você está numa relação. E a coisa fica reativa, briguenta, chateada, porque o trem não flui, né? E você só quer o quê? Ter clareza. Como é que eu faço para essa coisa andar, né? Porque essas coisas que te chateiam, que não andam, são coisas que você quer extremamente. Você quer muito, né? Então aprende a soltar, entenda. Tá fora do seu controle, solta. E vai fazer as coisas que você precisa fazer. Distribuindo a energia nas áreas da sua vida. Se essa coisa pode e só depende do seu controle, aprenda a lidar com esse medo de ser grande para que você passe a se cobrar menos e a estar mais seguro. Quando eu estou mais seguro de mim, estou falando masculino, me referindo a ser humano. Você adapta, tá? Se você é homem, mulher, girafa, golfinho. Tô brincando, tá, gente? Porque eu não sei os nomes. Porque agora tem um tanto de nome. Mas se você é homossexual, heterossexual, ou seja lá o que você queira ser, eu estou me referindo ao ser humano, né? Seja lá a sua escolha, você é um ser humano. Então, eu tô me referindo a você. Aí você adapta, tá bom? Não precisa, ficar chateadinho nem chateadinha, porque eu não mencionei. Fala da turma tal, fala da turma tal, né? Então, pra abranger todo mundo, eu falo do ser humano, que é mais fácil. E você adapta. Então, se há uma coisa que você quer e depende muito de você, você mesmo vê complicação nas coisas, né? É claro que existe a questão da espera. Por quê? Porque a vida quer te mostrar o quê? Tá tudo indo bem, de repente, puf, complica. Altos e baixos, perceba. Para você ganhar essa confiança, fala assim: não, peraí, essa embolação eu sei desembolar. Eu sei, eu sei. Entende? E se não depende de você, vai desembolar o que depende de você. Entende?
Para você ganhar confiança aqui. Para você trazer à tona o seu poder de manifestação estupendo e viver em abundância. Seja qual for o seu nível social neste momento, seja qual for o seu status de relacionamento nesse momento, né? O seu estado de vida social, seja qual for a situação da sua vida, você traz uma energia de viver bem, com muita abundância. Abundância de quê? De alegria, de compartilhamento, né? Mas a pessoa não quer socializar. Como é que vai compartilhar, né? Por quê? Porque toda vez que eu compartilho, eu me sinto pequeno. Eu me sinto preterido, eu me sinto colocado à espera. E aí eu não gosto, então eu prefiro ficar sozinho. Então vamos trabalhar esse negócio. Como eu disse, para algumas pessoas, a energia de ancestralidade paterna. Como trabalhar a Rainha de Paus? Sete de paus, oito de ouros, lua, seis de espadas, oito de paus e eremita. Eremita tá em todas aqui na sua energia, né? Então, o que que acontece aqui? Existe, de fato, uma dificuldade tremenda de expressar a própria verdade. Qual é a sua própria verdade? Você é rainha de paus. E eu tô falando da energia. Não interessa se você é homem, se você é mulher. A energia é rainha de paus. E qual é essa energia? De uma pessoa extremamente exuberante, extremamente para frente, alegre, que conquista as coisas na alegria, na fluidez. Mas quando ela está na sua energia, precisando ser trabalhada, ela fica com excesso de cobrança, manipulação. As coisas têm que ser do jeito que ela quer, na hora que ela quer, senão ela surta a energia, tá? Que eu tô falando. Entendeu? Então é importante perceber em qual dualidade, em qual extremo você está ou pendendo para qual extremo. Se para a sua pior versão ou se para a sua melhor versão. Para que você consiga se conduzir para a sua melhor versão. Entende? Para que você consiga estabelecer limites saudáveis a essa reação. A reação do medo aqui, da competitividade, da inveja, do ciúme, da o que eu falei? Do se sentir pequeno aqui, tá? Para que você consiga estabelecer um limite saudável nessa conversa interna sua aí que fica te deixando confuso, doido, né? Para que você consiga trazer essa comunicação mais amorosa consigo em primeiro lugar, para se permitir fluir, compartilhar a energia. Entendeu? Para que você consiga expressar melhor o que você quer, porque muitas vezes você entende que você foi super claro, né? Mas não foi. E aí o outro não tá entendendo. E a gente tem que lembrar ainda que mesmo quando a gente é claro, nem sempre o outro entende o que a gente diz. Entende? Por isso que eu fico aqui tão repetitiva. Que é para poder assim deixar esmiuçadinho para a pessoa entender, mastigar, digerir a informação. Entende? Então é importante, né? Tipo assim, tá aí num relacionamento, entender que não é o outro que tá te colocando na espera, não é o outro que tá preterindo, é você que está se sentindo assim. Tudo é o significado que eu dou. E por que eu tô me sentindo assim? Ah, eu tenho que trabalhar isso aqui. E aí eu vou aprimorando e me puxando para a melhor versão, entendeu? Então é importante perceber isso. Tá? Seus sonhos também pode te contar muitas coisas, principalmente a respeito da ancestralidade aqui, como eu disse. E é importante fazer um esforço dedicado para desenvolver essa dualidade. Se eu estou pendendo para o lado negativo da coisa, para o lado imaturo, para o lado doído, eu preciso acolher isso, trabalhar nisso, para eu levar isso para o lado florido, maduro. Entende? É rápido, não. Tem pílula, tem remédio, quem dera. Se tivesse, eu ia tomar todos. Entendeu? E aí, para algumas pessoas, eu sinto assim: não aguento mais mudança nessa vida. Eu não aguento mais. Seja mudança interna ou externa, dá um tempo. Eu quero dar uma descansadinha. Eu quero só ficar assim, ó. Dá para eu ter assim uma fase de tranquilidade? Não, não dá, porque você pediu para vivenciar de forma intensa e aprender isso aí, tá? Quando é que você fica bom nesse negócio aqui? E eu vou falar aqui, e se você já passou dessa idade, é porque você ainda não tomou aprendizado. Então, o seu pode ser mais rápido, entenda. Entende? Então, para quem é adolescente e está me ouvindo, por exemplo, esse aprendizado você vai tomar lá para os 45 anos de idade.
Para quem ainda não chegou nos 45. E para quem já passou dos 45, passou da hora de se aprender. E você pode aprender mais rápido. Já passou da sua hora, então você pode aprender mais rápido. Entende? Existe um processo de chegar nessa idade mais madura, 40, 43, 45, 47 anos, é a hora que você firma esse aprendizado. Que você consegue ter uma clareza, né? Então, se você já passou dessa idade, para você é mais rápido. Por quê? Porque você já passou da idade, então para você pode ser mais rápido, né? Porque você já teve várias experiências e tudo que eu estou dizendo aqui pode cair como uma luva. Opa, isso mesmo! Deixa eu trabalhar isso logo, né? E para outras pessoas ainda com muita resistência a fazer, entende? Então é isso. Como trabalhar isso? Dessa forma, autoobservação, trabalhar a autoconfiança e ir pegando os seus sentimentos, se libertando da confusão. Como é que eu me liberto de uma confusão mental, de uma dúvida, de uma dualidade? É parando e falando, né? Vamos supor, vou dar um exemplo aqui de quem é mãe. Para quem é mãe? E se você não é, presta atenção, porque você já pode ter vivenciado isso com um irmão seu, com um primo seu, com algum coleguinha seu. Os irmãos estão ali brigando. Um quer uma coisa, outro quer outra. A mãe chega e fala assim: pera, gente, calma. O que que foi? O que que foi? Tá, mas como que a gente resolve isso agora? Entendeu? A sua dualidade, você faz a mesma coisa. Pera aí, gente, não fica me atormentando aqui, não. Deixa eu entender esse negócio. Tô com medo de quê? Eu tô querendo o quê? Eu tô com medo por quê? E trabalha. Traz a sua consciência para o presente e olha para essa dualidade para entender se você está pendendo para a imaturidade ou se você pode se conduzir para a maturidade aqui, para amadurecer essa questão, para lidar com isso. Entende? Mais uma vez, se precisar de um suporte, você pode me procurar, entre em contato pelo telefone que fica aí no descritivo do vídeo, o link do WhatsApp. Se você não quiser consulta, você tem a opção do clube de membros aqui, que eu criei justamente para ficar mais acessível às pessoas, e traz um suporte. É claro que é mais geral, não é tão diretamente personalizado, mas traz um suporte bacana aí também para você trabalhar, aprender a trabalhar com você mesmo, tá? E ou procure alguém da sua confiança, que possa te assessorar nesse processo, né? Porque muitas vezes a gente traz de fato dificuldades, então é importante a gente ter um suporte, né? Um suporte não é um amigo, não, tá, gente? Você busca um profissional, sabe por quê? Porque assim, o amigo traz as projeções, né? O profissional já traz também, mas o profissional tem a clareza que não pode levar. Então, quando ele se percebe, por exemplo, projetando uma questão na sua consulta, o que é que ele faz? Ele tende, né? O certo é esse, a pessoa tende a anotar ali, ó. Isso despertou isso em mim, deixa eu guardar isso aqui que é meu e trabalho isso depois, mas eu vou atender a pessoa, entende? A pessoa que está estudando para ter um preparo, né? Ou já estudou, ela traz um olhar nesse sentido, de não misturar as coisas, né? Enquanto que o amigo não traz esse olhar, mesmo te querendo bem, pode trazer a projeção dele e não ajudar muito, entende? Então é importante perceber isso, tá? Qual que é o recado dos guias e mentores para você? Olha que coisa mais linda, né? Olha o tamanho do poder que você tem. Presta atenção. Sol e plexo solar, né? Trabalha essas questões, né? Que vem de infância porque é de vida passada. Três arcanos maiores, dois arcanos maiores e um chakra, né? Sol, estrela, plexo solar, seis de ouro, seis de paus, né? Seis, número da vitória, do sucesso, do triunfo. Seis mais seis, 12. Dois mais um, três, número da manifestação. Entendeu? Seis é número de avanço, tá? A vida está te levando para o avanço, para a prosperidade, como eu disse no começo. Acredite que você é capaz, que você tem, que você pode, você tem o poder de manifestar isso aí que você quer e que está tão travado na sua vida. Mas é importante que você assuma a responsabilidade de transformar essa dinâmica sua para que você consiga compartilhar. Entende? Muitas vezes você pode dar demais e não se permite receber e vice-versa. Você recebe demais e não dá nada. Então, é importante trabalhar essa energia.
Porque a vida está te conduzindo para cura. A vida, através das circunstâncias, através dessa espera que você odeia, né? Está te conduzindo aqui, ó, para você tomar ação em direção ao que você quer, mas de maneira clara, que até a estrela tem um sol. Até na estrela tem um sol aqui, ó. Para você perceber com clareza o seu poder de manifestação. Existe um poder forte aqui, muito forte. Você é uma pessoa poderosa, né? Só que não acredita, não sabe o que é. Entende? Então é preciso ter clareza. Ter clareza, ter confiança de que você pediu, você vai ter. Você quer, você vai ter. Mas para você ter e conseguir manter, é preciso equilibrar essa energia aqui, ó. Generosidade. Dar e receber. Compartilhar. Socializar. Entende? Por quê? Porque você tem uma luz intensa, né? E o mundo precisa da sua luz. Não é justo que você fique aí se escondendo do mundo. Bota a cara no sol. Entendeu? E como eu tô empolgadinho, eu vou tirar aqui um oxo. Vou tirar aqui um oxo. Vamos ver aqui o que que o oxo te conta. Vivendo plenamente. Nossa, é muita abundância que vem por aí. Ó, eu até fico. Que delícia! E assim é, né? Quem é você? 45. Vivendo plenamente. Alexandre o Grande. Se você não conhece, dá uma estudadinha lá, tá? Na história de Roma, né? Se eu não me engano, Alexandre era imperador romano. Alexandre o Grande encontra Diógenes. Aqueles que dizem, estamos esperando uma oportunidade, estamos esperando uma oportunidade, estão se enganando. Não estão enganando ninguém, a não ser a eles mesmos. A oportunidade não irá surgir amanhã. Ela já chegou. Esteve sempre presente. Esteve presente mesmo quando você não estava presente. A existência é uma oportunidade. Existir é uma oportunidade. Não diga, amanhã vou meditar, amanhã vou amar, amanhã vou ter um relacionamento exuberante com a existência. Por que amanhã? O amanhã nunca chega. Por que não agora? Por que adiar? Por que adiar? O adiamento é um truque da mente. Ele faz com que você continue cheio de esperanças e, enquanto isso, a oportunidade está escapando dos seus dedos. E, no final, você chegará ao derradeiro destino, a morte, e não haverá mais oportunidades. Isso já aconteceu muitas vezes no passado. Você não é novo aqui. Você já nasceu e morreu muitas vezes, e a vida, e toda vez a mente usou o mesmo truque e você ainda não aprendeu. Viu? Mais coerente do que isso, só dois dias, né? Ó. Vou deixar assim, né? Porque tem. É esse aqui, tá? Esse, ó. Pra você fazer print. Deixa eu esconder meu rostinho, né? Que não é justo você fazer print com meu rostinho aí. Tá certo? Então é isso. Se você ressoou, deixe seu like, seu comentário. Um beijo grande no seu coraçãozinho. Um excelente dia para você e até a próxima.